Eu andei perguntando para umas pessoas que eu conheço. Muita gente já falou de você. Eu queria que você me passasse uns trabalhinhos para mim. Você já fez isso alguma vez? Tudo que está aqui, fui eu que fiz. Eu andei meio parado uns tempos, mas agora eu quero fazer um comeback. A gente só ouviu falar coisa boa de você. O Amador fez isso, o Amador fez aquilo, né? Que o Amador fez uma chacina, não teve isso. Modéstia à parte, não tinha pra ninguém. Pode perguntar por aí. Tem muita gente que ainda lembra de mim. Essas pessoas que você matava, quem que eram? É todo tipo de gente. Cortava a cabeça? Não, pra que eu ia fazer isso? Quantas pessoas têm que morrer para ser uma chacina? Como assim? Quantas pessoas? Se o cara entra, vamos supor, num bar e mata duas pessoas, aí já dá para dizer que é uma chacina? Só duas pessoas eu acho que não. Então, a partir de quantas você acha que é uma chacina? Não sei se tem um número certo. Eu acho que não tem a ver com a quantidade de gente. Agora, quando é uma chacina, dá para saber. Você entra no lugar e fala: isso aqui foi uma chacina.